Esse vídeo aqui vai lá pro meu amigão Tozinho, do canal Pescador Sertanejo. Nós estamos aqui na roça aqui, ó. Estamos carregando uma laranjinha aqui, ó. A máquina tá do lado de lá, ó. Olha lá o guincho erguendo, ó. Ela joga, vai enchendo o transbordo aí. O transbordo vai na outra rua aqui e a máquina vai na rua de cima. Vamos ver se nós pega a máquina aqui. A máquina aí, ó. A máquina vai indo aí, catando os bag. Ergue e joga lá no transbordo. Olha lá. É isso aí, companheirão. É desse jeito o carregamento aqui na roça aqui. E aí, Tozinho? Fazendo um carregamentinho da laranjinha aqui, ó. Aí, ó, uma supergão aí. Desse jeito o esquema aqui, meu jovem. Tudo com transbordo aqui também. E aí, Tozinho? Chegou mais um aqui para descarregar para nós. Isso aí vai pro canal do Pescador Sertanejo, hein? Carregamentinho da laranjinha desse jeito aqui também, Tozinho, ó. Tudo no transbordo, hein? O tratorzão encosta de lado aí, ó. E vai fazendo aquele carregamentão pra nós. Só laranjinha que desce, hein, Tozinho? A galerinha que acompanha o canal aí, ó, tem uma novidade aí pra nós aí. Carregamento da laranja. Thank you.